Olá, minhas amigas, olá, meus amigos, muito bem-vindos a mais uma reunião do Centro Espírita Irmã Catarina. É com muita alegria que a gente recebe vocês aqui, mesmo que virtualmente, e a gente se sente muito prestigiado pela tua audiência. Hoje estaremos recebendo o nosso amigo Jorge Salomão, que vai falar mais sobre mais um tema importante para a doutrina espírita que será. Os conflitos existenciais e a proposta do jogo leve. Espero que seja uma boa, boa palestra que todos nós uh, conseguimos absorver da melhor maneira possível. Antes de começar a palestra, como sempre, eu convido vocês para fazer a nossa prece de abertura. Então, convido todos vocês a levar os pensamentos a Deus, nosso Pai Maior, levar os pensamentos a Jesus, nosso modelo e guia, e juntos praticarmos a grande vibração que vai nos unir em torno desse grande objetivo. Senhor Jesus, nosso amigo incondicional de nossas almas, estamos reunidos em teu nome para mais uma tarefa de divulgação da tua doutrina, enfocando sempre a necessidade de sermos mais compreensivos e mais é, tolerantes com os nossos é, companheiros de jornada. Que possamos contar com a ajuda dos teus emissários, que nos acompanham nesses momentos a fim de que possamos refletir o teu pensamento divino. Igualmente, que sejamos amparados para que assimilemos as ideias que nos serão transmitidas a partir de agora pelo nosso irmão Jorge Salomão. Que o querido Jorge continue sendo seu instrumento nesse sublime trabalho de divulgação dos teus ensinos. Que continuemos sendo envolvidos por ti e que possamos continuar sendo merecedores de tuas bênçãos e que a tua paz e a harmonia envolvam essa casa e a casa de cada um dos que sintonizam conosco nesse clima fraterno que ora se encontra instalado. Que o teu divino amor seja conosco, hoje, amanhã e sempre. Que assim seja. Por favor, Jorge. Amigos, amigas, Jesus, nosso companheiro, incondicional de todas as horas, Esteja conosco, não somente neste momento, mas se o fizermos por merecer, que Ele esteja conosco a todos os instantes de nossa existência. Nós vamos traçar algumas palavras em torno de um tema que nos foi proposto e que com certeza. Nós verificaremos, ao final, que a reflexão será algo importante que nós eh, realizemos, a fim de podermos entender os porquês de muitas situações às quais nós estamos aí vinculados e que, aparentemente, não temos. As explicações, não temos as respostas que gostaríamos. Porém, como eu havia dito, é apenas na aparência, porque, em essência, se nós fizermos uma pequena andança pelo Evangelho de nosso Senhor, ali nós encontraremos a resposta ou as respostas para esses inúmeros porquês aqui constantemente nós estamos sujeitos. São dúvidas que naturalmente nos assaltam especificamente em torno da problemática existencial a que atualmente nós nos submetemos. O que Hoje em dia está muito em discussão, é sobre a problemática da pandemia, que se constitui numa prova de caráter generalizado, isso obviamente é do conhecimento de todos, e entra essa ocorrência, essa situação no cômputo. Dos denominados conflitos existenciais sob um aspecto macro, sob um aspecto amplo. Mas, além deste acontecimento sob uma visão macro da questão, também nós sabemos que todos estamos afetados e em função disso estamos a humanidade de uma forma geral desenvolvendo diversos tipos de conflitos sob o aspecto existencial e um deles mais de perto que nos toca e que talvez deva ser o sinal o caminho que nós temos que prosseguir para entrarmos nesse processo de compreensão, de reflexão e obviamente partirmos para uma mudança de terreno, uma mudança de caminhada. Refiro-me, por exemplo, à questão que ficou muito hoje aí em expressividade no que diz respeito a finitude da vida. Naturalmente, todos nós temos plena convicção que a vida, sob o aspecto material, físico, ela tem o seu início. Todavia, tem também o seu término. Mas, por conta da situação conflituosa. Que na atualidade todos nós estamos aí respirando quase que 24 horas do nosso dia, nós estamos lidando muito com o conceito de finitude da vida. Haja vista o grande número de criaturas que, infelizmente, em função dessa pandemia, acabaram tendo as suas vidas confiscadas, de modo também que os órgãos midiáticos, a imprensa de uma forma geral, acaba por dar uma certa acentuada a este caráter lúgubre, triste dessa questão conflituosa que a humanidade ainda está Abraços. Então, nós ficamos atônitos, ficamos aflitos, angustiados, às vezes até mesmo desesperados. Mas esse nosso desespero, essa nossa aflição, essa nossa angústia trará. A solução para esses conflitos que individualmente e coletivamente nós estamos enfrentando? É claro que não. Desespero, angústia, tentativas de sairmos da realidade não solucionará problema algum. Muito pelo contrário, pode até mesmo agravar esses nossos conflitos, esses nossos problemas, esses nossos dramas, essas nossas aflições. Se essa atitude de entrarmos numa espiral de desesperação, de angústia mesmo, não tem solução se nós nos Permitirmos entrar nessa onda aflitiva? Então, o que nos resta fazer? Qual a solução? Qual o instrumental cabível à nossa disposição para podermos confrontar e vencer essas adversidades essas situações várias da vida esses conflitos existenciais a resposta é simples e a resposta está em jesus no seu evangelho na sua mensagem de conforto de consolo de amparo a todos nós, os que estamos sendo tangenciados por essa enormidade de conflitos mundanos, existenciais, que de certo modo acabam por nos enfraquecer física, psicológica e emocionalmente. A resposta, a solução para esses nossos conflitos, para que nós possamos entender a dinâmica dos fatos e dos eventos que nos cercam, a resposta sempre estará em Jesus, que veio com a missão de romper com uma era de escravidão. Intelectual, psicológica, moral, e a partir daí implantar uma nova era, a era do seu evangelho, a era da sua boa nova aqui na terra. Transcorridos mais de dois mil anos após a vinda de Nosso Senhor para nos trazer esse projeto de uma existência mais feliz obviamente não quer significar que esse projeto vai fazer com que nossas vidas estejam imunes a estas circunstâncias é claro isso é um dado relevante para que nós observemos para que não nos iludamos porque muitas das vezes as pessoas acabam equivocadamente pensando que todos os problemas acabar seão na medida de nós nos vincularmos a estas verdades celestes. Os problemas aí estarão, inevitavelmente, invariavelmente, principalmente, pelo fato de que, nós temos aí, um passivo, reencarnatório, difícil, ainda cheio de dívidas, para serem saudadas, isso, naturalmente, vai ter repercussões, no dia a dia de nossas vidas. E, Aliado a esse passivo espiritual de outras existências, também nós temos os nossos erros, as nossas deficiências, que são produzidas na presente existência e as quais respondem também para uma série de conflitos, de dificuldades. Então, o que temos que entender. É que a boa nova de Nosso Senhor, quando bem entendida, quando bem interiorizada e posta em exercitação, vai nos dar condições de enfrentarmos a rudeza da vida e das dificuldades a ela atrelada, com. Espírito de resignação, paciência, compreensão, tolerância, até mesmo de empatia. E o caminho, o norte, a bússola que temos em mãos. É aquela fala de nosso Senhor Jesus, aplicável a todas as situações de nossas vidas. Uma fala que nos dá consolo. Uma fala que nos dá conforto ao coração. Uma fala sempre muito atual, especialmente nos tempos de turbulência existencial que nós estamos experienciando. Que fala seria essa? Essa fala de nosso Senhor, ela está situada ali no Evangelho de Mateus, capítulo 11, do versículo 28, que eu faço questão de ler para que possamos, vagarosamente, beber nesta fala de Jesus este néctar que suavize as nossas angústias, as nossas aflições, as nossas ansiedades. Produzidas pelas dificuldades, pelos conflitos, pelas adversidades que a existência quase que diariamente nos impõe. Então, essa máxima, essa fala de Jesus, assim, é registrada no Evangelho de Mateus. Vinde a mim. Observem, é Jesus se colocando na condição de um porto seguro, em que nós, viajores da estrada da vida, navegantes neste oceano de águas revoltas, Aflitos em função das sacudidas que o barco de nossas existências sofrem quase que diariamente. E ficamos atônitos se conseguiremos chegar a um porto seguro, atingirmos o estado de paz, de alívio. E Jesus aqui se coloca. Na condição de um porto seguro, quando ele diz: Vinde a mim. Vinde a mim quem? A diretiva dessa rogativa, desse chamado de Jesus, é para todos os que aqui ele mencionou. Então ele diz. Vinde a mim, aí vem todos os que estáis cansados e sobrecarregados. Vinde a mim, quem? Todos nós, os que estamos aflitos, angustiados, os que choramos, As dificuldades que geram em nós desconfortos emocionais terríveis, os que estamos aí numa situação de desemprego e estamos numa situação, em função desse desemprego, de desespero por conta dos compromissos financeiros que vencem mês a mês, os que Estamos atordoados diante da partida de um ente amado ou de um amigo. Os que estamos aí entristecidos, magoados, até mesmo deprimidos, em razão de um término de um relacionamento. Os que estamos temerosos diante. Dessa situação de pandemia que está aí aos quatro cantos nos espreitando, e ficamos então ansiosos, aflitos. Então, Jesus se coloca como porto seguro para todos aqueles nós, os que estamos de um modo ou de outro. Jungidos a essa problemática multifária de nossa existência? Então Jesus disse: vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados. Para qual finalidade é essa chamada de Jesus? Aos que estão aflitos e sobrecarregados. Qual é a finalidade dele estar nos chamando para o seu aprisco, para o seu conforto? E eu vos aliviarei. Essa, meus irmãos, minhas irmãs, é a proposta de Jesus que chama a todos, Indistintamente ao seu aprisco, à sua companhia, a sua presença para nos aliviar. Frisemos bem, porque isso é muito importante que fique muito bem compreendido porque a proposta de nosso Senhor. Evidentemente, deixa muito bem claro que nenhum de nós estaremos abandonados como às vezes equivocadamente pensamos. Ele está nos chamando. Textualmente, ele nos disse: Vinde a mim todos vós, os que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Observaram que ele disse: Eu não vos curarei. Olhem só, eu não vos curarei. Quer dizer, por mais que vocês me procurem, e aqui eu estou, aqui eu estarei sempre, a todo instante, para acolhê-los, a minha companhia, e dar-lhes o alívio das suas dores e aflições, todavia é preciso que se compreenda. Que eu não irei curar as suas enfermidades. Que eu não irei livrá-los das provas e das expiações. Por quê? Isso nos desanima? É claro que não, especialmente lembrando que a nossa doutrina é uma filosofia. Embasada numa ciência com consequências morais. Por que falo isso? Porque nós temos que raciocinar que nós somos seres que aqui estamos, a presente etapa existencial, com vistas à nossa melhoria ao nosso crescimento e as provas ser-nos são uma companhia indissociável por conta daquilo que eu falei no início do passivo espiritual, das dívidas às quais ainda nós estamos atreladas e que foram contraídas em existências passadas e estamos nesta presente etapa existencial, visando reparar o mal que outrora nós havíamos perpetrado. Então não há como nós escaparmos da lei de causa e efeito. Vocês estão entendendo por que Jesus deixou muito bem claro no seu evangelho que eu vos aliviarei? É claro que nós, mas aí entraremos na situação do mérito, do merecimento, que quando amealharmos essa situação de merecimento, sim, haveremos de, se for da mercê da vontade divina, recebermos a graça, não somente de um alívio de nossas aflições, mas também e principalmente a cura a solução. A eliminação dos nossos problemas, dos nossos conflitos existenciais. Mas eu estou falando da exceção, porque a regra é que nós enfrentemos essas adversidades da vida. Um exemplo do que eu estou falando quanto à questão de termos que encarar esses reveses que se constituem em reflexos de vidas passadas. Vocês já devem ter ouvido falar do nosso saudoso e querido amigo Jerônimo de Mendonça, que tem uma obra fabulosa biográfica que fala a respeito desse homem, desse espírito, cujo título é O Gigante Deitado. E nessa obra tem um relato muito curioso de quando Jerônimo começou a adoecer em função. De uma artrite reumatoide terrível, incurável, que em pouco tempo fez com que ele perdesse toda a mobilidade física e também perdesse a visão. Ele chegou a um ponto que a única coisa que ele conseguia fazer era, ao menos, movimentar a cabeça, porque daqui para baixo. Tudo ficou atravancado, ficou cego, inclusive. E naturalmente, quando nós adoecemos, nós temos desejo, e assim deve ser, de obter a solução para aquele problema, para aquela doença. E nós temos que partir, sim, para a busca. Da solução e até mesmo daquela cura tão desejada. E foi o que fez Jerônimo Mendonça quando a medicina já não lhe dava mais qualquer perspectiva de cura. Para a medicina da terra não tinha mais o que fazer. E ele teve a ideia. Haja vista que na época, lá na década de 60, Estava muito em evidência, em projeção, a figura do João de Freitas, o Arigó, que residia, à época, lá em Congonhas do Campo, na cidade de Congonhas do Campo, no estado de Minas Gerais, que incorporava a entidade Dr. Fritz, que realizava e realizou, à época, proezas que até hoje deixam muitos perplexos, De queixo caído. Então Jerônimo foi até o Dr. Fritz visando obter uma consulta e quem sabe mesmo ter a sua patologia eliminada de vez. Quando ele lá esteve, e no momento em que consultou-se com o Dr. Fritz através do médium Arigó, o Dr. Fritz, depois de avaliar a situação dele, veio com essa. Meu irmão, eu tenho que lhe dizer que você tem a doença dos três Cs. Jerônimo não entendeu essa colocação da entidade, do espírito do Dr. Fritz, e pediu que. O espírito, doutor Fritz, explicasse. Disse Jerônimo, nobre amigo, me desculpe, mas eu não consegui entender o que significa essa doença dos três Cs. E o doutor Fritz não se fez de rogado e então explicou. A sua doença implica em que você tem que ter calma. porque você vai ficar na cama, porque isso é fruto de um karma. Então, calma, cama e karma. Jerônimo então entendeu a mensagem, mas nem por isso se entregou aquele sentimento que nenhum de nós temos que admitir, que nos invada. É o sentimento de autopiedade. Que, em outras palavras, significa eu sou um coitadinho. Isso é deprimente. Para não cair, não deixar que esse sentimento invadisse a sua alma, o que Jerônimo fez? Eu não sou nenhum coitadinho. Tenho consciência do que, o que eu estou hoje enfrentando é fruto desse passivo espiritual, ou seja, dos erros que cometi em vidas passadas. E agora eu preciso enfrentar a realidade, eu preciso pagar essa dívida. E diante disso, ele muniu-se, é, revestiu-se de uma energia, de uma força de vontade de viver mesmo atrelado a uma cama em que ele não podia sequer movimentar-se. Ficou mais de 30 anos numa única posição. Motivou-se a viver mesmo naquela situação. Enfrentou como vivendo o que a vida tem de melhor para nós. Ele entregou-se de corpo e alma. Mesmo numa situação de deficiência completa e integral, cego, a escrever obras espíritas. Aí vocês vão perguntar, mas se ele não tinha movimento algum como que ele escrevia? Ele ditava para os seus assistentes, amigos muito próximos dele. Viajou o país numa Kombi, isso na década de 80, porque ele desencarnou em novembro do ano de 1989. Então ele viajava numa Kombi, Brasil aí fazendo palestras. E numa cama, como ele veio aqui no Amor e Caridade no ano de 1987, eu estava aqui, aqui nesse salão, a cama dele aqui, o microfone próximo a ele ele fez uma palestra nos mostrando que a vida, independentemente do estado em que nos encontramos, vale a pena ser vivida. Então, gente, vocês estão vendo por que que Jesus disse: "Vinde a mim". Vamos ter com ele. Foi o que fez Jerônimo Mendonça. Ele foi até Jesus através, obviamente, do caminho da oração. E disse, Senhor, aqui estou, como aconteceu com Paulo de Tarso, a caminho de Damasco, em perseguição aos cristãos. E de repente o que aconteceu? Aparece aquele clarão em pleno deserto, e aí, desse clarão veio uma voz que diz: Saulo, Saulo, por que me persegues? Aí ele perguntou quem és tu senhor eu sou aquele a quem você está indo em perseguição aos meus discípulos aos meus apóstolos aos meus bem-amados e de repente Paulo cai em si aquela couraça abominável de arrogância e propotência de chefe do judaísmo de doutor da Lei cai em plenaria do deserto ele se desfaz em lágrimas copiosas, levanta-se e diz: O que queres que eu faça, Senhor? A partir daí, Paulo se converteu, tornou-se convicto da grandiosidade de Jesus, quer dizer, Paulo foi até Jesus, vinde a mim. Jerônimo de Mendonça foi até Jesus, vinde a mim. É essa viagem que nós temos que fazer. De regresso aos braços do Mestre, para que ele possa nos oferecer o seu jugo, porque ele continua dizendo: Tomai sobre vós o meu jugo. O que é o jugo de Jesus senão o seu evangelho, os seus exemplos? O que é o jugo senão essa doutrina maravilhosa? O que é o jugo, senão tudo aquilo que nós sabemos em termos de necessidade de espiritualização? Esse é o jugo, essa é a proposta de Jesus. O meu jugo é leve. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração. E achareis descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então, quando Jesus nos chama, vinde a mim, todos os que estão sofrendo, sobrecarregados pelas aflições da vida, todos nós que estamos hoje atônitos, aflitos e às vezes desesperados com essa pandemia difícil, que está afetando tudo em nossa vida e que nos chama, nos faz um convite, esse estado que o mundo se encontra, ao desespero, à aflição. Vem Jesus e nos diz: Não se desespere, não se aflija, venham até mim, que vocês encontrarão repouso, refúgio para vossas almas cansadas e aflitas. Das dores desse mundo de provas e expiações. Então, a proposta de Jesus é que nós nos submetamos ao seu jugo. A época do Cristo, o jugo era aquela madeira que se prendia no pescoço dos animais, dos bois, é, dos jumentos, enfim, se prendia no pescoço deles um ao outro. Para eles seguirem aquela linha reta. Mas o jugo de Jesus quando ele diz é no sentido de que nós temos que abraçar o seu evangelho, porque o evangelho de Jesus ele diz: é suave. Quando nós seguimos os seus preceitos, nós estamos seguindo um caminho suave, porque ele diz: o meu jugo é suave e meu fardo é leve. É pesado quando nós nos desencilhamos de tudo isso que nós temos que aprender, ou de tudo isso que já sabemos, porém não praticamos. Aí sim estaremos atormentados, estaremos em conflito, estaremos em dor, em desespero. Então, o julgo de Jesus, ou seja, o seu evangelho, a sua proposta para todos nós os que sofremos, é de suavidade. E qual é a proposta de Jesus? A proposta de Jesus para que nós não fiquemos no estado de sofrimento, de dor, de aflição, de desolação, é que nós aprendamos a máxima do amor, que de fato é difícil amarmos realmente conforme o mestre havia nos ensinado. Obviamente não é impossível, mas pior do que nós exercitarmos o amor que temos que exercitar, pior do que exercitarmos a paciência, porque temos que exercitá-la, pior do que exercitar a tolerância e temos que exercitá-la. Pior do que exercitar a fraternidade, o perdão, e temos que exercitá-los, é nós nos enveredarmos para o caminho do mal, para o caminho das sombras, para o caminho do ódio, do apego às paixões doentias, da falta de perdão. Do desejo de vingança, da traição, da corrupção, da maledicência. Vocês estão vendo? Então, se nós não nos submetermos ao jugo que é suave, ao jugo de Jesus, e nos submetermos ao jugo das nossas imperfeições e caprichos, aí vai ser aquele jugo semelhantemente ao jugo que os animais. Bovinos se submetem aquele peso exaustivo no pescoço deles. É por isso que sofremos porque nós preferimos o julgo do mundo, o julgo das paixões, o julgo da inveja, o julgo da vaidade, o julgo do orgulho, o julgo do egoísmo. Isso é pesado. Isso nos traz dor. Isso nos traz aflição, desespero, isso torna a nossa vida mais conflitante, mais desesperadora, impalatável mesmo. Mas Jesus, grande psicoterapeuta que era, que foi e continua, continuará sempre sendo, viu essa dualidade da vida o jugo suave e o jugo opressivo, pesado. Severo, doloroso, o jugo suave é a sua proposta de libertação, é o seu evangelho de amor, de libertação, de fraternidade, de caridade, de perdão, de compreensão, de tolerância, de pacificação. Esse é o jugo dele, em paralelo com o jugo que o mundo nos oferta. O julgo da desesperação, o jugo do orgulho, da prepotência, da vaidade, da arrogância, da inveja, da maledicência, da malquerença. Vocês estão vendo então por que, que Jesus fez essa nossa proposta? Está, portanto, em nossas mãos quando o próprio Cristo havia dito. Que nós temos o livre arbítrio, a liberdade. De decidirmos entre o jugo suave ou o jugo opressivo, desesperador e aflitivo. Quando nos disse, larga é a porta que nos conduz à perdição, estreita é a porta que nos conduz à salvação. Então, nós temos duas portas, a que nos conduzirá à salvação, quando nós nos adaptarmos, nos submetermos ao jugo suave de Jesus. Ou caso não queiramos, é uma liberdade nossa de optar, somos livres para optarmos, escolhermos a porta que nos conduzirá à porta das facilidades que momentaneamente falando, ela vai nos trazer prazer. Mas lá na frente vai nos levar ao pranto e ranger de dentes. Então, não nos esqueçamos que os conflitos existenciais têm solução. Não é uma solução fácil, não vamos é, partir de uma premissa falsa de que basta um estalar de dedos que as coisas vão ser resolvidas de uma hora para outra. Isso é utopia. Mas a proposta de Jesus, fiquemos bem entendidos. É que ele vai aliviar as nossas aflições, as nossas dores, porque o seu evangelho de amor, de bondade e misericórdia, tem muita coisa que vai aliviar essa opressão provocada pelo jugo do mundo, pelo jugo das nossas imperfeições. Mas, ele deixou muito bem claro para que as pessoas não caíssem naquela bobagem de pensar que bastasse irmos até Jesus que ele iria curar todas as nossas chagas e feridas, queria solucionar todos os nossos problemas e conflitos. Não, Ele vai nos aliviar com a proposta do Seu Evangelho, nos ensinando como que nós temos que lidar diante diver das diversas situações e eventos da vida, com paciência, com humildade, com resignação, com tolerância, porque a vida efetivamente é nossa. Ele não vai, obviamente Alterar a dinâmica da lei de causa e efeito que já estabeleceu para cada um, segundo a qual cada qual se encontra no local ou no lugar, na situação onde está, por obra, obra própria, não de terceiros. Mas cada um de nós somos responsáveis pelo aquilo que cativamos, como tem a mensagem linda do livro Pequeno Príncipe, de Saint-Exupéry, que diz: Tu te tornas responsável por aquilo que cativas. Então, nós somos responsáveis por aquilo que nós estamos hoje vivenciando, experienciando aqui na Terra, em nossa vida material. Isso tem que ficar muito bem claro, porque certa feita, Chico estava sofrendo dores atrozes com angina pectoris, é uma dor cardíaca terrível, aquilo estava deixando ele quase que impossibilitado de realizar as suas tarefas. E aí veio Emanuel, viu a situação em que ele se encontrava, ele pediu socorro a Emanuel, e Emanuel curiosamente disse para o Chico: "Chico, abra a Bíblia no livro de São Mateus, capítulo 11, do versículo 28." E o Chico então cumpriu aquela sugestão de Emanuel pegou a Bíblia e, e começou a ler. E Emanuel disse: Leia. E Chico leu: Vinde a mim, todos os que estais cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Aí Emmanuel disse: pare, pare aí. Observou: Vos aliviarei? Jesus não disse que eu vos curarei. Significando, Emanuel lá compareceu. Transmitiu a energia fluídica através de um passe espiritual ao Chico, ele teve um alívio, mas não quer dizer que ele seria curado daquela sua angina, porque aquilo era fruto, conforme o próprio Cristo disse textualmente naquela obra de Elias Barbosa, no mundo de Chico Xavier, que essas provas do problema que ele tinha na visão, do problema cardíaco e outras coisas que ele tinha, era fruto. Decorrência. De vidas as quais ele não soube se portar como se deveria, isso aí há muito tempo atrás, e aquilo era um reflexo do seu passado, era ainda fruto de imperfeições que ainda existia ali no seu perispírito. Então vocês observaram? Então não adianta nós cairmos na utopia e imaginarmos que Jesus está nos propondo a cura e a solução milagrosa dos nossos conflitos. Muito pelo contrário, ele nos propõe sim, nos chama ao seu aprisco, ao seu abraço, à sua presença, à sua companhia, para todos os que estão aflitos e sobrecarregados, mas para nos aliviar. E que se nós nos submetermos ao seu jugo, ao império da sua verdade, ao império do seu evangelho, sem dúvida alguma, nós veremos que esse jugo será suave, porque nós aprenderemos a lidar com diversas situações de nossas vidas que outrora nós não sabíamos ou que talvez agora ainda não saibamos. E isso tem motivado, tem gerado os conflitos existenciais, os conflitos, o autoconflito, ou seja, conosco mesmo, os conflitos interpessoais, ou seja, entre indivíduos, indivíduos entre si, porque não estamos aderindo à proposta de Jesus de nos submetermos ao seu julgo, ou seja ao seu evangelho. A toda essa principiologia que norteia ou norteará os nossos passos para que possamos entendermos melhor e sermos criaturas mais compreensivas, mais dóceis, amorosas, tolerantes, pacientes e por aí vai. Que Jesus, nosso mestre e amigo, nos ampare, abençoe e fortaleça. E que o Mestre possa visitar cada um de vocês em seus lares. Se cuidem e, no fim, tudo ficará bem. Muita paz a todos. Bem, cá estamos de volta. Mais uma vez agradecendo ao Jorge Salomão pela excelente palestra e agradecendo também a cada um de vocês que esteve conosco no nosso encontro de hoje. E convido a vocês para a nossa prece de encerramento. Querido Pai, Mestre Jesus, muito te agradecemos por mais essa oportunidade de aumentar os nossos conhecimentos através da palestra do nosso irmão Jorge Salomão. Rogamos a ti, Mestre, que sustenta todos nós e nossos esforços para a nossa grande transformação, que é a nossa reforma íntima. Que nós passamos, Mestre, nessa caminhada. Distribuímos e repartimos todas essas bênçãos que vem do mais alto pela sua infinita misericórdia. Mestre amado, que nós possamos cada vez mais sintonizar com os bons espíritos e, consequentemente, Mestre, apreender com as tuas boas vibrações. Que a paz seja a meta de todos nós, intimamente e também através da compreensão dos nossos semelhantes e irmãos. Fica conosco, Mestre, hoje e sempre, graças a Deus. Meus amigos, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença os que estão conosco hoje, os que nos verão ao longo dos próximos dias. Muito obrigado também. Que Deus os abençoe a todos e tenhamos todos uma ótima semana. Até a próxima, com a graça de Deus.